Eu gostaria aqui de deixar uma mensagem muito clara para a sociedade. É o momento de todo cidadão reavaliar o que tem sido o comportamento nessa epidemia e, se possível, as pessoas devem começar a retornar às suas casas, a diminuir a mobilidade, diminuir a saída de casa e, além disso, ficarem muito atentas às medidas de distanciamento e de proteção, uso de máscaras, higiene das mãos, distanciamento de outras pessoas. Este momento, hoje que eu estou falando, na verdade eu já venho falando isso há vários dias, mas para mim é muito importante. Nós estamos começando a subir a curva, o número de casos ele tem aumentado, a demanda por leitos tem aumentado, os óbitos têm aumentado, e toda medida que nós tomamos, ela tem uma inércia, ela tem um atraso para o seu resultado, que é um atraso de 15 dias, 14, 15 dias. Isso significa que se hoje nós tivermos uma adesão grande da sociedade mineira ao isolamento, nós ainda teremos uma tendência dessa curva aumentar por mais 15 dias. Se isso não acontecer e nós deixarmos para tomar medidas daqui a 15 dias, o resultado só será daqui a 30 dias, quando nós estamos projetando o pico. Então, eu gostaria de fazer uma convocação ao cidadão, né, que pense seriamente se é preciso sair de casa, que venha abolir todo encontro com mais pessoas, que acabe com qualquer festa, qualquer reunião que tenha mais pessoas, porque este momento agora é um momento divisor de águas. Se nós tivermos uma adesão grande de todo mundo no isolamento, nós vamos ter, sim, um número maior de casos, mas nós teremos capacidade assistencial para todo mundo e nós teremos ainda controle da epidemia. Se nós não fizermos o nosso dever de casa no isolamento, corre risco de mais para frente, quando todo mundo vê que está com mais caso e ficar assustado, nós já estarmos numa fase mais avançada da epidemia. Gostaria de deixar aqui esse recado. E, por outro lado, também eu tenho certeza que eu posso contar com os mineiros, igual nós contamos até agora. Muito obrigado.